Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje, na nossa aula de matemática, o nosso tema é localizando pessoas e objetos, certo? Vejam aqui nosso painel. Nesse nosso painel, eu quero que vocês localizem onde se encontra o picolé. Onde é que está localizado o picolé? Aqui atrás de mim? Isso mesmo, aqui, ó, desse lado e desse lado. Agora, localizem aí para mim o pirulito. Vamos ver se a gente encontra o pirulito. Aqui está o pirulito e o outro aqui, ó, atrás da tia, ó. Certo? Então, isso a tia tá explicando que é um tipo de localização em uma cena, certo? Então, agora eu quero que vocês peguem o livro de vocês na página 133. Vamos lá? Tudo bem? O nosso livrinho de matemática na página 133, olha aqui. Vejam bem, ó. Localizando pessoas e objetos. Olha, nós temos aqui uma cena, certo? A tia vai fazer a leitura desta cena. Então, observe o que está acontecendo na sala de aula. O professor está do meu lado esquerdo. A lousa está à minha frente. E a porta da sala está no meu lado direito. Quem será essa pessoa que ele está falando? Rodrigo descreveu a posição de alguns objetos, a posição da professora em relação ao lugar e a posição em que ele está. Qual será ele? Então, vamos lá. Vocês estão à esquerda e à frente e à direita do aluno. Está a mesa do professor, o relógio da sala, a lixeira, né? Ele está na frente dele. Descreva algum objeto ou pessoa que esteja atrás do aluno da cena. Então, atrás do aluno da cena, o que é que nós temos? Nós temos carteiras e demais alunos, ó. Não é isso? Qual objeto que está entre o aluno e a porta da sala? Vejam aí, ó, ele está de braços abertos. Qual é o objeto que está entre ele e a porta da sala? Isso mesmo, garotos espertos, é a lixeira. Muito bem. Passando agora a página para a página 134, olha que nós estamos vendo uma cena. Observe a cena abaixo, olha, está aqui toda a cena na página 134. Agora vocês vão abrir o livro para que a página 135 fique aberta para que vocês possam responder e localizar os objetos, certo? Na questão 2, ó, faça a atividade de acordo com o que você observou. A, para ir ao zoológico, a borboleta deve virar à esquerda ou ir em frente? Onde está a borboleta? Bem aqui no início. Para ela chegar ao zoológico, ela vai em frente ou ela vai entrar à esquerda? B, se a borboleta virar a próxima rua à direita, ela vai passar na frente do cinema ou do zoológico? Vocês vão observar aí. C, cerque, isso quer dizer circule, tá? Com uma linha, a criança que está perto da árvore do tronco fino. Vocês vão circular a criança que está perto da árvore do tronco fino. D, pinte a árvore que tem o tronco mais grosso. Lá na cena, viu, gente? E, na frente da sorveteria, há três crianças. Pinte a mais alta e cerque com a linha a mais baixa. Você vai pintar a mais alta e vai circular a mais baixa. Agora aqui, na terceira questão. Observe a foto que Lucas e Rita tiraram. Agora responda. Quem está atrás e à esquerda da placa? É Lucas ou Rita? Vocês vão observar bem direitinho aí, tá? Passando para a página 136, na quarta questão, você vai imaginar que você está no mesmo lugar e na mesma posição em que Bruna está. Olha, a Bruna está aqui, certo? Na filinha. Então, no item A, cerque com a linha azul quem está à sua frente. Você não é a Bruna? Quem está na frente da Bruna, certo? B, cerque com a linha vermelha quem está atrás
você. Quem é você? Você é a Bruna. Quem está atrás de você, você vai circular. C. Assinale a criança que está entre Alice e você. Você vai assinalar com X ou com um traço a criança que está entre Alice e você. Você é quem? Você é a Bruna, certo? Presta atenção. Quinta questão. A tia de Joana está aguardando na fila do banco. Leia as instruções abaixo para descobrir quem é a tia de Joana. Então, presta atenção. Olhem aí a fila, certo? Do banco e vejam, a tia vai ler aqui a dica. A tia de Joana está entre a mulher de vestido vermelho e o rapaz de calça azul. Você vai olhar aí. Ela está entre o homem de barba e bigode e a moça de vestido vermelho. Então, ela está no meio dessas duas pessoas. Aí, você vai circular com a linha a tia de Joana. Você vai circular de lápis mesmo. Você vai dar uma pausa agora no vídeo. Vai realizar essas atividades e daqui a pouco a gente volta com a correção. Voltando com a nossa correção. Prestem atenção, na página 134 são as imagens, a cena para que vocês observassem e possam realizar da página 135, que é a segunda questão. Então, vamos lá. Na segunda questão, falou o seguinte, faça as atividades de acordo com o que você observou. Preste atenção. No item A, agora, para ir ao zoológico, a borboleta, vocês estão vendo a borboleta, para ela chegar até o zoológico, né? A borboleta, ela vai virar para a esquerda ou ela vai em frente para chegar no zoológico? Isso mesmo, marcar o quadradinho com X, onde diz que ela tem que ir em frente. No item B, se a borboleta virar a próxima rua à direita, ela vai passar na frente do cinema ou do zoológico? Ela vai passar na frente do cinema, que ela vai e vai dobrar a próxima esquerda, vai passar em frente ao cinema. Quem marcou cinema, acertou. C. Cerque com a linha a criança que está perto da árvore do tronco fino. Já viram aí a árvore do tronco fino? Que é essa criancinha que está segurando só um balãozinho, certo? É para circular. Agora, no item D, pinte a árvore que tem o tronco mais grosso. Olha aí, a árvore que tem um tronco bem grosso. É, ela está perto dessa criança que está segurando três balãozinhos, certo? Agora, item E, na frente da sorveteria, há três crianças. Pinte a mais alta e cerque com a linha mais baixa. Olha. Vocês vão pintar a criança que está em frente à sorveteria. A criança, porque tem três crianças, mas tem um senhor também. Mas aqui no livro está pedindo só para observar as três criancinhas, certo, gente? Então, você vai pintar a criança mais alta e vai circular a mais baixa, certo? Agora, na página 135, observem a foto de Lucas e Rita. Olha aí, temos a Rita segurando aí um cartaz, não é? E o Lucas. Na terceira questão, você vai marcar um X para responder essa questão. Quem está atrás e à esquerda da placa? Quem é que está atrás e à esquerda da placa? É a Rita ou é o Lucas? Quem marcou no Lucas, acertou. Parabéns! Agora vamos passar para a página 136. Na página 136, olha, nós temos aqui essa imagem. Nós vamos responder os requisitos conforme a imagem, certo? Então, vamos lá. No item C, você vai marcar com X ou um traço, assinale a criança que está entre Alice e você. Qual é a criança que está entre Alice e você? É a Júlia. A Júlia, ela está no meio entre Alice e você, que é a Bruna, certo? Quinta questão. A tia de Joana está aguardando na fila do banco.
Leia as dicas abaixo para descobrir quem é a tia de João. Então, vamos lá. A tia de Joana está entre a mulher de vestido vermelho e o rapaz de calça azul. Ela está entre o homem de barba, estão vendo aí o homem de barba e bigode, e a moça de vestido vermelho. Agora, cerque com a linha a tia de Joana. Olha, a tia de Joana é essa mulher aí, que está com a bolsinha amarela e o vestido lilás. Quem achou ela primeiro, parabéns. Mas quem não achou, a tia de Joana é a que está com o vestido lilás e a bolsinha vermelha, certo? Essa foi a nossa atividade de hoje e até a próxima aula.